Bom dia, galera, bom dia. Olha que linda manhã de sábado, hein? Estamos aqui em Ribeirão Preto, estamos saindo do posto aqui, o Martinelli. Hoje, dia 30 de maio de 2015, são 6h30 da manhã. Com esse lindo amanhecer aí, ó. Vamos iniciar nosso sábado. Um dia abençoado, que Deus nos abençoe e nos acompanhe. Estamos seguindo lá para São Luís, no Maranhão. Com essa imagem bonita aí, ó. O sol tá bem vermelho, tá uma coisa muito bonita, muito maravilhosa. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Olha que manhã maravilhosa, hein? Desejo a todos aí, ó, uma manhã muito maravilhosa aí. Esse dia tá lindo. Sábado maravilhoso, um abençoado sábado a todo mundo. E vamos me acompanhando aí na viagem. Vamos ver se chegamos hoje até. Tá Aparecidão lá em Aparecida de Goiânia, para aquela região lá mais ou menos. Dá uns 550 quilômetros por aí. Tá bom daí. Acabei de acordar literalmente, viu? Nem escovar, nem abrir a boca direito, não abri ainda. Vou tocar a mão ali na frente pra sair desse trânsito aqui. Já acordei tarde, já era pra estar saindo aqui. Pra sair desse trânsito, não pegar trânsito aqui depois. Depois parar ali na frente, tomar um café, tomar. Escovar os dentes. É um dia muito bonito, viu? Tá 15 graus em São José do Rio Preto. Falei Ribeirão Preto de hoje, né? Confundindo as bolas. Ah, mas eu vou tirar uma foto aqui. Isso tá bonito demais. Tá um lindo sábado, nossa. José do Rio Preto. Aí, galera, ó, tô fazendo um